E ontem foi o aniversário da babá da Maria Flor, mas ontem ela não veio trabalhar e por isso hoje ela chegou e a Virgínia Fonseca, as Marias e a outra babá cantando os parabéns para ela. E a Virgínia Fonseca também preparou muitos presentinhos da Winpink para ela. Tá querida, muitas felicidades. Muitos anos. Viva, viva Rafa! É big. É hora. Ha, ti, pum, Rafa. E eu estou aqui montando o kit para dar de presente para Rafa. Eu vou dar esse aqui VFAco porque calor, verão chegando, né? É o melhor. E vou também dar um... Tem que ver o que tem aqui, né? Primeiro, porque tá uma bagunça. Gente, olha essa bagunça que tá aqui. Ó, os lives sempre é isso. Mas enfim, vou separar. Pega uma sacolinha pra mim, fazer favor, negão. Vou separar aqui mais um... Não, trenzinho pra você, viu? A blogueira que posta... Fora o dia inteiro pra caçar alguma coisa de novembro, minha filha. Você fica umas 2 horas. Falando de mim, ele tá precisando pegar um negócio de novembro, galera, mas ele não consegue achar, porque eu posto todos os dias. Tá difícil. E pra quem está curioso para ver todos os produtos que a Virgínia Fonseca escolheu para dar para a babá Rafaela, ela mostrou aqui e a gente vê. E ó, eu separei o kit o kit VF Aqua. Eu separei o My Lips, separei o perfume Infinity Star, que é, né, o lançamento, o último lançamento. Um blush, um booster capilar e um cleanser. Uhum. Ó, cleanser. Eita, e é isso. Como ganhou na loteria. Eita, como ganhei presente. Na loteria. Eita! Né? Sacolinha cheia.